Fala, galerinha, mais um vídeo bacana aí, ó, ajudando os colegas também aí do YouTube aí. Isso aqui é uma Santa Fé Hyundai, ou Hyundai Santa Fé. Olha só o barulho que dá muito em Santa Fé, esse danadinho aí, ó, esse coxinho do câmbio aí, o coxinho superior. Vou estar removendo ele, vou mostrar pra vocês aí em detalhe aí, ele, e por onde que tira lá. A primeira etapa é essa aqui, que aqui essa abertura que vocês estão vendo aí, onde fica a caixa de ar, né, do ar, filtro de ar. Agora eu vou preparar ele aqui pra mim, vou tentar sacando ele aí, escorando o motor. Bicho, é uma barca, hein? Ih, bicha grande é essa? Olha o motorzão aí, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês aí, ó, trocando aí também, que é isso que dá muito barulho em Santa Fé. Como é que é, ó? Eu já tirei o protetor do cárter, né? Só um parapó mesmo, que é de plástico isso aí, ó. Bichão aqui, ó. O cárter da Santa Cruz aí, ó. Ó, Santa Fé. Aí, ó, esse aqui é o coxinho que fica aqui, ó. Aqui praticamente aqui é o motor. O outro, que é aqui em cima, ó, é o do câmbio. Então é ele que dá o barulho, ó. Aí, ó, eu descobri tudo aqui, aí você pega uma alavanca, ó. Você enfia a alavanca aqui, ó. Não sei se vocês vão escutar o barulho, ó. Mais ou menos ali assim, ó. Ó. Tá vendo, ó? É ele que dá esse barulho aí. Então é isso. Se tiver uma Santa Fé aí que você já trocou tudo, bieleta, terminal, direção. Trocou porque tava ruim aqui. No caso, você tá falando que tava ruim mesmo. Olha elas ali, ó. E o barulho continua. Você não sabe onde que é. É do coxinho do câmbio. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, ó. Aí vocês têm. Vocês têm que tirar a roda aqui, ó. Lá em cima vocês já viram lá como que é. E aqui tem duas tampinhas, ó. Você vai ver, tá meio preto aqui, sujo. Tem que tirar essas tampinhas. Tirar eles aqui pra poder sacar lá por dentro, lá o coxinho. Beleza? É, galerinha, olha aí, ó. Já soltei os parafusos, né? São todos porcas 17, né? No caso aí são 5 parafusos, 6 parafusos, né? Me falta soltar o que tá ali. Aí depois tirar isso aí fora. A vantagem dele é que ele é tipo GM, tem aquele quadro lá embaixo, sabe? Aí você pode deixar o motor escorado nele. No fundo não é tão difícil de trocar. Mas dá medo por causa do tamanho desse motor. Olha o tamanho desse motor, rapaz. Você não tem noção, viu? Beleza, galerinha? Tenho certeza aí que vai ser útil pra muita gente aí. Essa aqui é uma Santa Fé 2012, câmbio automático. Ela é 2.4, segundo o dono, né? Galerinha, desculpa aí. Desculpa aí porque eu gravo com o celular, né? E na oficina você sabe. Toda hora chega uma mensagem. É igual eu tava falando. Essa falha aqui, ó, que ele tem, ó. Aí, ó. Isso aí vem lá em cima. Isso aí vem colado lá. Isso que vai descendo, vai cedendo. E aí, ó, embaixo, nessa carcaça aqui, ó, ele tem um batedor de alumínio. Que é justamente para não bater lá no agregado que tem lá embaixo. O câmbio, né? Ele não descer e bater. E esse coxinho é o único que tem esse batedor lá embaixo. Os outros não tem. Os outros é só assim, ó, lado do lado, do lado do outro. Já é justamente para você saber que tem que tocar o coxinho. Vou desmontar ele aí, vou montar pra vocês aí, vocês vão ver aí como que é. Olha aí, galerinha, agora ele desmontado, ó. Tá vendo, ó? Desmontadinho aí, ó. E ó, aqui a prova, ó. Aí, ó. Aqui, ó, ele trincado aí, ó. A prova aí. Ele bate aqui, ó. Aqui no meio tem um batedor de alumínio, que ele fica batendo lá. E aí fica fazendo esse toque, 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 toque. Aí você fica quase doido. É isso aí, galerinha. Creio que esse vídeo aí vai ser útil pra muita gente aí. Tiver sofrendo com esse barulho aí em Santa Fé, em Hyundai aí. Serve pros outros também, pro Veracruz. Acho que até mesmo pro I30.